Calma aí. Isso aí é coisa para estudar a fundo, porque a Inquisição, tanto cristã como católica, né? A protestante matou muito mais gente do que a católica. E ainda assim, dentro da... Ai, meu Deus! Ai! Isso é uma manifestação. Senhor! Isso é uma manifestação. Senhor! Isso foi muito debaixo de sala de aula, nossa! Sabe qual é a maior vontade do historiador? É entrar na biblioteca embaixo do Vaticano. Porque ali tem tudo que, a gente, que nem nosso bisneto, meu bisneto não vai saber. Entendeu? Não haja com fé para a mão na história. Porque isso é fé na história, que alguém te disse que existe algo secreto lá que é guardado e que ninguém tem acesso. Eu sou contra a bancada evangélica. Eu sou batista. Eu não sou católico, sou batista. Tá? Você sabe disso. Eu acho, né? O Rubens sabe. Mas por que eu sou contra a bancada evangélica? Porque, primeiro, eu tenho uma visão de que nós evangélicos já nascemos com preconceito. Começa por aí. É a minha visão. Por exemplo, sabe por quê? Porque é uma coisa tipo assim, por exemplo, candomblessista e umbandista é uma coisa que evangélico não pode se misturar. Exemplo básico. Você olha o candomblessista, quem com porcos anda, farelo come. É uma coisa do evangélico. Desculpa mãe, desculpa pai que me ensinaram tanto, ó meu Deus. Entendeu? Outra coisa. Outro exemplo, bancada evangélica. Ah, nós somos da bancada evangélica. Agora, se aquele grupo de candomblessistas se juntar e falar assim, nós somos a bancada candomblessista, os evangélicos vão aceitar? Não. O Malafaia vai ser o primeiro a falar, isso é um lixo moral! Ele vai ser o primeiro a falar isso. E eu amo ser o Malafaia, mas tem coisas que eu não concordo. Isso é um problema da religião, entendeu? Ou é um problema do indivíduo que rege a religião? Aí que tá. Temos as nossas lideranças. As lideranças, elas não correspondem basicamente àquilo que a criança está. Sim. O que deve guiar é a criança, que isso é um novo problema. Só que aí está a questão. Quando a gente vê um líder fazendo, nós pegamos, tipo, se o líder faz, é porque eu também posso fazer. Por exemplo, eu tava lendo o livro ontem da Fernanda Brum, a autobiografia dela, que ela fala que os pais dela tinham uma igreja e que eles pegavam imagens de santos e destruíam. Aí eu, caraca, isso não incita o ódio? Qual o limite nosso do evangélico? Qual o limite? Tipo, calma aí, se o pastor tá quebrando... Se ele tá quebrando a imagem da santa, então eu também posso, pô. Então você por aí quebrando o Exu, o cacete, a quadra aí, desculpa. Eu não sei, desculpa, é porque eu não sei nome de nada. Os deuses em geral, entendeu? E mais um motivo pelo qual eu sou contra a bancada evangélica. Não contra agora a bancada evangélica em si, mas sim em relação a algumas coisas que os evangélicos fazem. Por exemplo, há pessoas que podem não concordar comigo, mas por exemplo, eu sempre faço um paradoxo, até na aula de história eu fazia isso. Por exemplo, parada gay e marcha para Jesus. Eu sei que ir por todo mundo, pregar evangélico, blá, blá, eu esqueci isso. Todo mundo já sabe, ok. Mas a minha pergunta que fica é, qual o limite do ID? Por quê? Vou chegar lá, vamos lá. Tendo como exemplo a Marcha para Jesus e a Parada Gay. Na Marcha para Jesus, os evangélicos, católicos, vão todo mundo lá adorar o Senhor, legal. Os cantores ganham milhões, como a Aline Bausch ganha 130 mil reais para cantar, entendeu? Tranquilo, vai lá, canta, adora Jesus, ok. Eu não vejo um grupo de homossexuais indo lá, tem pro nosso time que é melhor. Agora, quando tem parada gay, eu não vou citar a igreja, ok? Eu vejo igrejas e líderes, pastores, juntando milhares de pessoas para fazer uma marcha e adentrar na parada gay para que vem pro nosso lado que é melhor. Eu acho errado isso. Eu acho que tem que ter um limite desse ID para você dividir, sabe? Você tem que saber a divisão. Calma aí. Eles estão lá, eles estão felizes lá. Então, pô, cara, então a gente se mete lá agora, cara. Mas aí as mulheres são tiradas, que é Nossa Senhora, você quer mais jogar com as pessoas. As pessoas não têm essa noção, não é um projeto, não é um católico.
eu já não respondo isso. Acho que você deu um. Nós todos, acho que ninguém. Não sei se alguém mais percebeu, mas o que você fez hoje, para mim, valeu mais do que tudo as obras do curso. Não chore. Foi. Ainda tem que conversar bastante. Eu tenho outra roupa dada aqui a um minuto. Mas assim, para tentar amar, né? É claro, o interesse do curso é muito mais raiz do que o outro.